saúda, educadora. Vem! Abra um sorriso, solte o grito da garganta. Nos quatro cantos do país, vem com a gente, com a educadora. É um novo tempo pra sonhar, basta você só acreditar. De mãos dadas vamos juntos. Vem, vem nessa onda você também. A esperança que muda o mundo é nessa onda que eu vou. Vem, vem nessa onda você também. A esperança que muda o mundo é nessa onda que eu vou. A felicidade espera por você. Basta uma atitude, você pode crer. É nessa onda que eu vou, é nessa onda que eu sou. Olhar pra frente é a solução. Juntos somos mais fortes, bate coração. É nessa onda que eu vou, é nessa onda que eu sou. Vem nessa onda você também. A esperança que muda o mundo é nessa onda que eu vou. Vem, vem você também, educadora. Muito mais que rádio. Educadora. ZYK 531, ondas médias 1020 kHz. ZYG 852, ondas tropicais 2380 kHz. Na internet educadora.am, no Instagram, no Twitter, no Facebook, em todas as plataformas, sempre ao seu lado. Muito mais que rádio. Agora, no rádio, na internet, nas redes sociais e no celular, mais um campeão de audiência. A Voz do Povo, com Ivan Schutzer. Educadora. No ar, a prestação de serviços mais importante do rádio. A Voz do Povo. A apresentação, Ivan Schutzer. A voz do povo é a voz de Deus. Chegou a hora da verdade. Obrigado, amigos meus. Tudo de bom, felicidade. Ah, são 10 horas e 24 minutos agora, 10 e 24. Muito bom dia, amigos e amigas que estão sintonizados ou conectados aqui na Educadora. Nós estamos retornando ao microfone poderoso, microfone da Educadora na manhã desta sexta-feira. Retornando depois passarmos aqui pela manhã, não é? Comandando o Educadora de Manhã, com o repórter João Vitor Fedato, nas ruas de Limeira, com a unidade móvel da Educadora, com o Tiago Carvalho na Central de Operações, comandando a Central de Operações, e agora estamos de volta. Estamos de volta para o A Voz do Povo, o autêntico, o legítimo, o mais antigo programa do rádio limeirense, quiçá, do Brasil. Nesta sexta-feira, 27 de abril de 2018, que é Dia Nacional da Trabalhadora Doméstica. Trabalhadora doméstica tem um dia e é hoje o seu dia. Trabalhadora doméstica, dia 27 de abril, os nossos respeitos à trabalhadora doméstica. Hoje é dia da liberdade da África do Sul. Hoje é dia do sacerdote, sabia? É dia do sacerdote hoje. E hoje é dia mundial da anta. Anta, aquele animal... O animal, que também é conhecido por tapir, né? Em algumas regiões aqui do Brasil, ela é chamada, esse animal é chamado de tapir. A anta, a anta é um sinônimo, né? Quando a gente quer chamar alguém de burro, ignorante, a gente quer dizer que o cara não sabe nada, não sabe patavina, coisa alguma, a gente chama de anta, né? Aquela anta ali, ó. Quer dizer, o cara é muito burro, né? Muito ignorante, né? Quando a gente quer ofender alguém, chama de anta. Mas sabe que isso é errado? Porque dizem que a anta é um animal muito inteligente, ao contrário da fama que tem, dizem que a anta é um animal muito inteligente.
É, diz que tem uma quantidade de neurônios no cérebro da anta que é um negócio impressionante, isso no reino animal, sabe? Então, a próxima vez que você chamar alguém de anta, lembre-se disso. A anta é um animal inteligente, ao contrário do que muita gente pensa, né? Por isso que eu digo sempre que a gente tem essa história da reputação, né? Fulano tem uma boa reputação, né? Eu costumo dizer quando alguém diz isso, fulano tem uma boa reputação. Eu digo assim, olha, reputação é uma coisa que não tem muito valor, porque reputação é uma coisa que as pessoas pensam da gente, né? As pessoas pensam da gente que a gente é assim, que a gente é assado, que a gente é daquele jeito. Não é o que a gente verdadeiramente é, é o que as pessoas pensam que a gente é, a reputação. E no caso da anta, isso está comprovado, viu? Todo mundo pensa que a anta é um burro, um ignorante, não sabe nada, e a anta é um animal inteligente, tá vendo só? Muito bem. Dito isto, porque o nosso programa aqui, o A Voz do Povo, também é cultura inútil, viu? Também cultura inútil. A gente trata aqui de assunto sério, assuntos nem tão sérios assim, né? E a gente trata também de cultura inútil aqui no nosso programa também passa por aqui. Agora às 10 horas e 28 minutinhos... eu quero falar já. Hoje nós vamos fazer o sorteio daquele óculos de sol, oferecimento das Óticas Mille aqui para os ouvintes do nosso A Voz do Povo, viu? Vamos fazer o sorteio. Dá tempo ainda de você mandar o seu nominho. Quem não mandou o nome ainda pode mandar o nome. Preciso do nome completo, viu? Para participar aqui do sorteio. E hoje a gente faz o sorteio, vamos ver quem é que vai ganhar o óculos de sol das Óticas Mille aqui no nosso A Voz do Povo desta sexta-feira. Quero trazer também respostas aqui da Prefeitura para questionamentos que ouvintes nossos fizeram aqui essa semana e a gente vai ver o que a Prefeitura já respondeu, o que está devendo para a gente de resposta ainda. Em relação a questionamentos que foram feitos por ouvintes nossos, né? Porque quem pauta o programa, quem faz o programa aqui, são os nossos ouvintes. E uma outra coisa que eu tenho que falar é que daqui a pouco nós teremos aqui a presença da doutora Priscila também, a nossa advogada, previdenciarista, que vai falar conosco sobre as questões relativas ao INSS aqui no nosso A Voz do Povo dessa sexta-feira. Quem também participa do A Voz do Povo, quem também traz informações sempre muito importantes aqui para o A Voz do Povo, é o repórter João Vitor Fedato, que está nas ruas de Limeira com a unidade móvel da sua educadora na manhã desta sexta-feira. Fedato, mais uma vez, bom dia para você. Como é que está essa amanhã dessa sexta-feira? Porque você sabe que eu não botei o nariz para fora hoje aqui, rapaz. Bom dia, bom Fedato. Bom dia, Iva. Tudo bem? Tudo sempre maravilhosamente bem por aqui, viu, Fedato? Então tá bom. Sexta-feira tá bonita, viu, Iva? Tá de, né? Céu aberto, sol bastante forte, tá um calor agradável, viu, Iva, nesta sexta-feira, mas bastante tranquila, né? Pelo menos até aqui temos tranquilidade na cidade de Limeira, mas promete aí para o final de semana, viu, Iva? Se continuar com esse sol bonito aí, quente, promete um final de semana bem gostoso também para a gente poder curtir aí merecidos descansos com a família ou quem vai viajar, que aproveite a viagem, né? Terça-feira tem feriado, né, Ivan? Então tem muita gente que vai aproveitar, dar aquela esticadela, vai dar aquela emendada, né, Ivan? Como se diz aí no popular. Então tem muita gente que vai aproveitar o final de semana para dar uma curtida aí fora da cidade também. Quem vai ficar por aqui, bom proveito também, né, Ivan? Descanse bastante e aproveite muito bem com a família. Mas, Ivan, tá tudo bem, tudo, graças a Deus, certo na manhã desta sexta-feira aqui em Limeira. Mas você sabe que nós temos um convidado na linha, viu, Ivan? Que vai contar pra gente um caso aí que ele está passando com a BRK Ambiental. BRK Ambiental, concessionária de água aqui de Limeira, né, Ivan? Que recentemente ocupou aí o lugar da Odebrecht, né, Ambiental. Então a BRK é a concessionária responsável pelo sistema de água aqui na cidade de Limeira. Nós estamos na linha com o Marcos Bagatella, ele que entrou em contato com a nossa reportagem, contou para a gente um caos, né? Uma história, viu, Ivan?
É, bem resumidamente, ele vai explicar melhor, mas ele disse que já faz um tempo, Ivan, cerca aí de 15 anos, ele adquiriu uma casa e fez toda a transferência, toda a papelada no nome dele. E de repente, viu, Ivan, nesses últimos meses, ele tem recebido a conta de água na casa dele com o nome da antiga proprietária, que, segundo consta também, já é uma pessoa aí que faleceu, né, uma pessoa falecida, mas ele diz que estranhamente, nos últimos meses, tem recebido a conta de água na conta desta antiga proprietária. Vamos conversar com o Marcos, então, entender direito essa história, já perguntando para ele se é mais ou menos isso mesmo, viu, Marcos? Se a história é bem resumidamente é isso, eu gostaria que você explicasse melhor para a gente o que está acontecendo. Bom dia para você, Marcos. Bom dia, João. Bom dia, Ivan. Bom dia a todos. Bom dia. Tudo bem aí? Tudo bom, né? Opa, é o tudo seguinte, beleza. Estranhamente, né? A primeira conta que eu recebi da BRK, depois que houve a mudança aí, foi em setembro de 17, do mês do ano passado. Estranhamente, agora no vencimento de abril e no vencimento de maio, eu recebi a conta de uma... Eu tenho duas casas aqui, uma na São Benedito e uma na Cunha Bastos. A São Benedito, tudo normal, no meu nome, sempre, né, sem problema. Estranhamente, no mês de abril, a conta da Cunha Bastos veio no nome da dona Maria Leonora Chibelski, que era a dona da casa, mas naquela época que eu comprei já era espólio, ela já tinha falecido e eu comprei do filho dela. Passei a escritura tudo em 2004 e abril e maio a conta veio no nome dela. Eu recebi em abril e fiquei quieto, não falei nada. Falei, bom, mês que vem vai mudar. Não mudou. Aí, um fim de semana que faltou água em casa, eu liguei para saber o que estava acontecendo. A menina me informou que era uma reforma que estava fazendo aí não sei onde, que o fornecimento se regularizaria até um meio-dia. Aí eu aproveitei e perguntei a ela, escuta, está acontecendo isso na minha conta? E eu quero saber por que vocês estão mandando no nome de uma pessoa que inclusive já morreu. E a casa é minha, está registrada, está tudo certinho. Ela falou, olha, eu estou vendo mesmo aqui que teve uma alteração, mas eu não posso fazer nada. O senhor tem que ir lá na BRK. Então, ontem eu peguei a escritura, peguei as contas, peguei uma última conta já da Odebrecht, lá que já estava no meu nome, e fui na BRK. Sentei, fui muito bem atendido por uma senhora, e falei para ela, mas escuta, por que vocês mandaram lá? É porque é o seguinte, nós mandamos uma normalização de cadastro e o senhor não respondeu. Falei, mas quando isso? Ah, quando nós começamos. Falei, ah, mas eu não lembro de ter visto, mas... E por que vocês fizeram isso? Ah, não, para o senhor poder vir aqui para a gente atualizar o cadastro do senhor. Falei, tá bom, vamos atualizar o cadastro. Atualizou o cadastro. O senhor tem mais alguma casa no nome do senhor? Tenho. Dei o endereço, ela entrou. Ah, essa está tudo normal. Eu falei, mas se essa está tudo normal, está no mesmo nome, no mesmo CPF, no mesmo tudo, por que vocês já não autorizaram uma pela outra? Ah, porque talvez a casa pudesse estar alugada. Eu falei, então vocês me tiraram, vocês criaram essa situação, botando a conta no nome de uma outra pessoa, me fizeram perder tempo para vir aqui com os meus dados cadastrais na outra casa, e usaram esse artifício para me trazer aqui para ajustar um cadastro. Não tem mais internet, não tem mais e-mail, não tem mais site, sabe? Eu acho um absurdo isso, Ivan. João. É um método. A gente estava conversando sobre essa situação hoje de manhã aqui. A gente que eu estou falando é eu e o Fedato. Nós estamos, ele estava me contando essa história, esse problema ocorrido com você. E a gente não entendeu nada. Isso foge completamente de qualquer padrão de relação entre consumidores e usuários, né, de um serviço, no caso um serviço público, né, que está concedido a uma empresa privada, né, foge completamente de qualquer padrão de relacionamento entre usuários
e empresas, né, que fornecem um serviço público, concedido que seja. Ou qualquer relação de consumo, né? Qualquer relação padrão de consumo. Nunca vi um negócio desse. Você criar uma situação falsa, né? Uma situação que não existe, criar uma situação para provocar a ida do cliente, do consumidor na empresa, é coisa de louco. Nunca vi isso. Não, você já imaginou com quantos eles fizeram isso? Quantas então, pessoas tiveram que deixar o trabalho, deixar uma coisa que tinha que fazer para poder ir lá? Chega lá, é uma atualização de cadastro. Ah, pá, por favor, sabe? 2018, a tal da era da internet. É. Tem site. O dia que eu falei com a menina perguntando da água, por que ela já me falou, olha, que o seu cadastro está desatualizado, o senhor quer atualizar agora? Não, também não podia, eu tinha que ir lá. Entendeu? Eu acho que como eles não têm serviço, acho que os outros também não têm. O Bagatella, você recebeu estas contas, né, de abril e maio, é abril e maio, né, que você falou, né? A que venceu em março e a que venceu em abril e a que vai vencer agora em maio. Tá, então relacionada a março e abril, né? Isso. No nome dessa outra pessoa. No seu nome não chegou uma segunda via, vamos dizer assim, né? Veio só no nome dessa outra pessoa. Eu perguntei para ela, falei, e agora, como é que fica? Ele falou, a partir do próximo vencimento, que vai ser junho, o senhor já vai continuar recebendo no nome do senhor. E a orientação, é para que você pague essas duas mesmo estando no nome de outra pessoa. Não, já foi debitado em conta. É débito em conta corrente. Aí eu falei assim, mas por que isso? Ela falou assim, é porque a partir agora de uma determinada data, os nomes vão ser negativados no, acho que no SPC, quem não pagar água, sei lá como é que, o que eles vão fazer. Eu falei, ah, então é melhor eu deixar o cadastro como está e vocês vão cobrar ela lá no cemitério, pô. Mas o senhor não vai ter problema, porque o senhor paga direitinho, né? Sabe, a coitada da mulher está orientada para fazer isso, ela não tem culpa nenhuma. Ela só está cumprindo ordem. Mas que é um absurdo, é um absurdo. Entendeu? É um absurdo, é um absurdo. A outra casa que eu tenho está tudo certo. Pô, não dá para copiar? Não é verdade? É o fim do fim. É tudo igual, né? Você falou também o CPF, tudo, né? Tem que ser fácil para eles, os outros que se virem. E, o Marcos Bagatella, agora você vai aguardar a próxima conta? Você vai tomar alguma providência com relação a isso? Você disse aí... Não. Eu vou aguardar a próxima conta. Enfim. Eu tenho um protocolo aqui que eu tive lá. Eu fui lá ontem. A hora que eu liguei para você, eu tinha saído de lá. Eu falei, aí, isso aqui é o fim, alguém precisa saber disso. Vou ligar para o João Vitor. E para contar a história, né? Porque de repente é importante para vocês, não sei se mais alguém reclamou isso aí, não sei quantas pessoas já estão tendo que ir lá por causa do mesmo problema. Entendeu? Eu fui atendido, levou 20 minutos, é que eu entro na fila de velhinho, né? E a pessoa me atendeu muito bem, muito educada. Eu já ia perder a paciência, mas a mulher estava muito educada, muito atenciosa. E ela não é culpada, né? Ela só executa o serviço. Mas eu achei o fim do fim. Eu falei, alguém tem que saber disso, não é possível. Eu não acredito que uma empresa, Ivan, João, multinacional, BRK, a tal da Brookfield, Brookfield, americana, multinacional, faz um negócio desse, cara, com tudo na mão, com internet, com... Toda vez que ele manda a conta, o cara não respondeu a primeira vez que eu te mandei uma solicitação de atualização de cadastro, manda de novo e fala, escuta, se o senhor não responder, nós podemos ter algum erro aqui, por favor, e todo mundo responde. Agora, quantos estão na mesma situação que eu, não sei, só Deus sabe. E o mais interessante, né, Ivan, que o Marcos até cita, né, que eles falaram para ele que era um recadastro, né, uma forma de atualizar o cadastro depois que foi feita a alteração das empresas, né, de Odebrecht para BRK. Mas eu vou falar por mim, né, eu não lembro de ter recebido nenhum papel também para atualização de cadastro, né, não sei se isso foi feito com todos os cidadãos limeirenses, se isso foi feito com quem teve aí transferência de escritura, né? Enfim, do nome de outras pessoas,
Mas é um caso no mínimo estranho, né, Ivan? No mínimo aí para ser realmente levantado o porquê que essas duas contas chegaram lá na residência dele. No nome de outra pessoa, né? Pois é, não. É o seguinte, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. A empresa ter a intenção de manter o cadastro do cliente atualizado, tá certo, tem que ser assim mesmo. O empenho da empresa nesse sentido é louvável. Querer manter o cadastro do seu cliente atualizado para que as informações da empresa cheguem até ele, né? Para que não haja nenhum problema. Até aí está tudo muito bom. Isso é uma coisa. A outra coisa é o procedimento adotado pela empresa para fazer o cidadão se dirigir até lá. Isso aí que aconteceu com o Marcos é um absurdo. É um absurdo. Eu nunca tinha ouvido falar disso. Esse não é o procedimento. Chega a ser inédito, né, Ivan? Não, é inédito e é absurdo. Eu nunca vi esse tipo de coisa. Foge completamente do padrão. Eu estava falando para você de manhã, eu tenho um banco que eu tenho conta, e o banco está mandando e-mail para mim para eu passar lá, justamente para isso, para atualizar o cadastro. Está na época de se fazer a sua atualização cadastral, dê uma passadinha, procure sua agência. Estou recebendo e-mail nesse sentido. Ora, está correto. O banco está me comunicando que eu tenho que passar lá para atualizar o meu cadastro, mas ele não está dizendo, você tem que vir tal dia, tal hora, é obrigado a vir, porque se você não vier, a gente vai mandar uma... Não, não existe isso aí. Isso que aconteceu... E também, Ivan, quando o banco faz isso, o banco é uma situação diferente. O banco não gosta. Ele sempre diz para a gente, nós não fazemos nenhum tipo de atualização cadastral, não pedimos informação de seus cartões por e-mail nem por telefone. Isso. Tudo é na presença, é no banco com a pessoa física. Isso. Pessoalmente lá. Mas você vai... O banco é diferente. Mas você vai quando você quiser. Quando você pois tiver. É, ué. Não é isso? Quando... A gente que é velho tem que ir na data do aniversário para não perder a aposentadoria, né? Pois é. Eu tô fora dessa aí por enquanto. Né? Ô, Ivan. Oi, mano. E anta é a anta. A anta, rapaz, dizem que... Isso é coisa de anta, isso aí, hein? Não, mas aí agora se você falar que os caras são anta, depois da curiosidade que você contou aí, os caras são gênio. Pois é, isso é uma genialidade. Se a moda pegar, nós estamos ferrados, amigo. É verdade. Aquele que tiver com um item na conta dele, lá da BRK, sem atualização, ou CPF, não, um e-mail, alguma coisa, vai ter que ir lá. Pelo que eu entendi ontem, vai ter que ir lá. Tá, tudo bem. Tá certo, que a gente vá, mas que a gente vá quando... dentro da disponibilidade que a gente tiver, né? Não é assim, né? Eles não precisam... É que se eu não fosse agora, o mês que vem, ia vir de novo. No mês que vem, ia continuar vindo o nome da mulher. Mas aí entra aquele negócio. E será que eu sou obrigado a pagar? Não está no meu nome, né? O problema é que é débito em conta, né? Dura isso. É que eu falo, você vai cobrando uma mesa branca, ué. Vai lá. Lá no Paula Vitor, lá cobra uma mesa branca, porque vocês estão de brincadeira. Tá certo. Falou, Marcos. Tá bom. Grande abraço a você, abraço João, abraço Ivan, prazer em falar com todos aí. Eu espero que a informação tenha valido para ajudar o pessoal aí. Valeu. Porque valeu, Bagatela, obrigado. Foi importante, porque de repente a pessoa toma um susto aí, né? Chega uma cobrança do além na sua casa, né? Uma cobrança, isso é uma cobrança do além, não é? É, do além do de tudo, né, Ivan? Além de qualquer coisa razoável, além de, né? Qualquer coisa, além de qualquer possibilidade de se fazer isso, né? Eu não sei como é que é isso, não sei se mais pessoas receberam esse tipo de... eu não sei nem como classificar essa atitude da empresa aí, não sei nem como classificar uma pegadinha, né? Eu não sei se outras pessoas foram vítimas dessa pegadinha da empresa. Oi, Ivan, e tem um detalhe, né? Do Marcos, por exemplo, é débito em conta, caiu direto. Mesmo assim, ele teve a atenção de olhar, né? A conta dele, do nome até o valor final. Tem gente que nem olha, Ivan. Tem gente que nem olha, tem gente que paga a conta, não percebe se é dele ou se não é, de repente tá pagando a conta de outra pessoa, enfim. Tá muito atento, né, Ivan? Porque ele ainda recebeu
o nome de outra pessoa, mas tudo bem, é no endereço que ele mora, é o relógio dele, enfim. Mas tem que ficar muito atento, de repente recebe aí conta no nome de outra pessoa que não é para ser paga, né? Então é importante também que se fique atento. Mas nós vamos entrar em contato também com a BRK e tentar explicar, né, esse caso do Marcos Bagatella, para ver se a gente tem aí uma resposta convincente, né, vamos dizer assim, da empresa. E também os nossos ouvintes, se alguém tiver algo parecido, né, Ivan, ou igual ao que aconteceu com o Marcos, pode entrar em contato com a gente também para a gente poder acompanhar os casos, né, Ivan? É o caso até de se saber do PROCON, né, como é que o PROCON, se isso está previsto, né, no PROCON, né, na legislação que estabelece a relação as relações de consumo, né, aqui no Brasil, se porventura isso está previsto lá, porque foge completamente ao padrão dos relacionamentos de consumo, das relações de consumo, né, que a gente conhece, que a gente já ouviu falar. Foge completamente, é uma pegadinha. Faz-se uma pegadinha com o seu cliente. É o caso até de se consultar o PROCON para ver se isso está previsto. De alguma maneira, uma situação como essa está prevista na legislação que rege as relações de consumo aqui no Brasil. 10h48, 10 horas e 48 minutinhos. Daqui a pouco você volta, Fedato. Volto sim, Ivan. Qualquer novidade, volta a chamar também. Este é o repórter João Vitor Fedato, que participou aqui do nosso Educadora de Manhã. Ele participou hoje pela manhã e agora está participando do A Voz do Povo. 10h48. Olha, se você precisa comprar colchões, não compre, mas não compre mesmo, viu? Sem antes consultar os preços e os produtos da loja de fábrica da Dumont Colchões, que fica ali na Rua Pascoal Marmo, 1480, no Nova Itália, na rotatória do Enxuto, viu? É, quem avisa, amigo é, viu? É, corra agora mesmo para Dumont Colchões, para você aproveitar todas as ofertas da loja de fábrica da Dumont Colchões, que tem colchões para camas de casal, solteiro ou camas box a preço de fábrica. Lógico, é a loja de fábrica, não é? Mas não tem só colchões na loja de fábrica da Dumont Colchões, tem todos os acessórios para o seu quarto de dormir. Se você quiser colocar uma poltrona no seu quarto de dormir para ficar elegante, ficar confortável, você vai encontrar lá na loja de fábrica da Dumont Colchões poltronas com desconto, lençóis com desconto e parcelados em até 6 vezes sem juros, puffs, almofadas, enxovais com preços imperdíveis, viu? Quem avisa, amigo é. Loja de fábrica da Dumont Colchões, na rotatória do Enxuto, é bem em frente ao Enxuto. Vá lá falar com a Isabela. A Isabela vai te ajudar a escolher o melhor colchão para que você volte a ter noites de sono tranquilas, noites de sono reparadoras, viu? Ligue 3442-9659 ou então passe lá na rotatória do Enxuto, bem em frente ao Enxuto. É Dumont Colchões. Esse aí sou eu, viu? Ivan Schutz, esse sou eu. 10h50 agora. Deixa eu falar um bom dia para a doutora Priscila, que já está conosco aqui nos estúdios da Educadora na manhã desta sexta-feira. Doutora Priscila, bom dia. Bom dia. Tudo bem, doutora Priscila? Tudo bem. A cara da sexta-feira chegou. Ah, a expectativa é muito positiva, viu, doutora Priscila, para o final de semana. Final de semana, feriado. Parece que vai da praia. Oh, só se for possível, Ivan. Eu tô com um mar de serviço para fazer esse final de semana. Não fala uma coisa dessa, doutora Priscila. Doutora Priscila. Diga lá. Vou falar em mar de serviço, vamos trabalhar? Bora trabalhar. Primeiramente, eu queria dar meu bom dia para o Ivan, para todo mundo da Rádio Educadora. Para os ouvintes, para a Simone Frasnelli, para o Vendramin, para todos que aí já demonstraram seu carinho pelo meu Facebook. Ah, e também queria mandar um abraço para a Denise, do escritório TNT. A Denise sabe o motivo pelo qual ela alegrou assim demais a minha manhã com a minha declaração de imposto de renda. Dê um abração para você, viu? Sei que você vai estar ligadinho no programa. A Denise dá? Do escritório TNT, esposa do Coxa. Oh, grande Denise, coxinha. Coxinha não, meu amigo Lima do INSS. Isso, e eu falei pra ela, falei, Dê, eu vou mandar até um beijo pra você da rádio hoje. Mas vamos lá, vamos começar a trabalhar. Muito bem. Vamos começar a trabalhar, doutora Priscila, sabe por quê?
Porque hoje de manhã, eu estava lendo no Educadora de Manhã, eu trouxe uma notícia no Educadora de Manhã, e eu gostaria que a doutora Priscila apreciasse esta informação, né, desse a sua opinião a respeito dessa informação. A informação é a seguinte: nós tivemos, durante um período aqui no país, nós tivemos milhares de pessoas aposentadas, pessoas que se aposentaram e continuaram trabalhando e contribuindo para com o INSS durante anos, né? Aí essas pessoas procuraram a justiça e a justiça concedeu a eles uma renovação da sua aposentadoria chamada desaposentação, ficou conhecida como desaposentação. Camarada tinha uma aposentadoria, continuou trabalhando, continuou contribuindo, ele procurou a justiça fez com que aquela nova contribuição dele fosse recalculada e ele tivesse uma nova aposentadoria. Ele desistia daquela e recebia uma outra com valor melhor. Certo. Milhares e milhares de pessoas foram à justiça e a justiça ia concedendo a desaposentação. Aí a coisa foi parar no Supremo, porque cada juiz concedia de um jeito, cada juiz tinha uma maneira de ver a coisa, precisava haver uma uniformização, né, dessa decisão, e foi parar no Supremo. O Supremo, para surpresa de todos nós, né, disse que a desaposentação não podia acontecer. Daquele jeito lá que não... Agora não vamos entrar no mérito, né? Certo. Mas que a gente já chorou muito na época, né, Ivan? Que a gente já falou... Naquela época a gente chorou demais. Que a gente já xingou o juiz do Supremo aqui, foi uma grandeza, né? Mas então o STF disse, olha, desaposentação não pode não, não pode não. E mais, agora precisa ver com quem ganhou na justiça a desaposentação, o que vai fazer, se vai ter que devolver esse dinheiro. A decisão começou a ser tomada agora, sobre o que fazer com esse pessoal que ganhou a desaposentação na justiça, se vai ter que devolver o dinheiro ou não. O primeiro voto que saiu foi o voto do relator, certo? Do processo. O relator do processo, no seu voto, disse o seguinte: cidadão recebeu de boa fé. Não é isso? Sim. O cidadão foi na justiça, a justiça deu a ele esse direito e ele recebeu, então, de boa fé. Ele não cometeu de má fé, ele não usou de má fé para receber. Mesmo, foi de boa fé. Mesmo porque, Ivan, ele estava resguardado por uma decisão judicial. Uma decisão judicial, exatamente. Né? Então, ele recebeu aquele dinheiro lá, a mais, de boa fé. Então, o relator disse o seguinte: então não tem que devolver dinheiro, não. Mas aí caiu na mão de Gilmar Mendes pediu vista, parou o negócio por ali. Mas a tendência, como o voto do relator foi nesse sentido, a tendência é que os demais ministros o acompanhem. Né? Tomara. A tendência é, mas a gente não pode cravar, porque sabe como é que é, né? Uhum. Mas, enfim, a tendência é de que o STF diga aquilo que o relator disse: olha, recebeu de boa fé, deixa para lá. Não tem que devolver coisa nenhuma. Só que, e aí é o detalhe perverso da coisa, só que o seu INSS está descontando o dinheiro do povo que recebeu a desaposentação. Então, né, Ivan? E aí é que eu quero que a doutora Priscila faça uma apreciação desse tema e nos diga se vamos ter que... Quem está nessa situação e está tendo seu dinheiro descontado, antes que o STF tome a decisão final, que não pode fazer o seu INSS, se essa pessoa deve ir para a justiça, como é que deve fazer? Eu já havia falado aqui algumas vezes que nós esperávamos realmente pelo julgamento dos embargos, que os embargos sim trariam a forma que esse julgamento ele seria vinculado nas decisões, né? Porque eles falaram não para desaposentação, só que nós tínhamos muitas nuances nos casos de desaposentação. Nós tínhamos desaposentação que estavam implantadas por via liminar. Nós tínhamos... O que é uma liminar, né? Já expliquei aqui a época do julgamento fatídico da desaposentação, que era: eu entrava com ação em primeira instância, o juiz apreciava meu pedido, mas aquela decisão era em caráter provisório. Ele mandava implantar o benefício já com a majoração, né, do salário, haja vista o cálculo que a parte teria apresentado, né? E isso daí era em caráter liminar mesmo. Ele poderia ser moldado, por exemplo, na sentença de primeira instância, na segunda instância. Como os tribunais estavam sinalizando sim para a desaposentação, muita gente entrou, né? E entrou pelo cano depois, né? Porque com a decisão do STF, muita gente ficou aí
realmente é desamparado pela tese da desaposentação. Nós tínhamos casos, por exemplo, que a decisão já havia transitado em julgado. Então, não cabia mais recurso, a gente já estava executando a sentença para desaposentação, não era uma decisão provisória, e esses segurados também tinham tido a majoração do seu benefício. Então, agora, com esse julgamento dos embargos, que nós vamos ter uma posição correta sobre o que vai acontecer com esses aposentados. Eu, Priscila, tive casos já no meu escritório que a pessoa recebeu por trânsito em julgado, veja bem, não era decisão em tutela, tá? Por trânsito em julgado, o INSS foi lá depois da decisão do... Trânsito em julgado quer dizer que... Não cabe mais recurso. É a última instância. Não há mais para onde se recorrer. Isso. Ou seja, pague-se. Pague-se. Aí o meu cliente, ele havia saído de uma aposentadoria de 2 e pouco e ele foi para cima de acho que foi para 4.300 o benefício dele, se eu não me engano. Veio a decisão do STF na semana seguinte, adivinha? Meu cliente chega com uma intimação de uma ação rescisória, falando que meu cliente teria que devolver todo o valor que ele recebeu a maior e já com um ofício para diminuir o valor, para voltar no benefício original. Aí nós fizemos a defesa dele, falamos que era verbo de caráter alimentar, que ele não poderia devolver. Mencionamos, inclusive, o trânsito em julgado, tal, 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 tal. Ele não teve que devolver, mas ele teve, sim, a diminuição do seu benefício por conta da decisão do STF. Então, esses embargos, aí o relator já sinalizou que, graças a Deus, as pessoas não vão ter que devolver, porque era uma grande preocupação. Só que esses casos que eu tenho conhecimento, sim, de pessoas que tiveram que devolver, já estão devolvendo, já estão tendo descontos no seu benefício de 30% por 30%, conta dessa lambança que o INSS fez. Ao invés deles esperarem, né, a decisão dos embargos, que aí sim ele iria pontuar os efeitos dessa decisão de desaposentação nos processos que estão tramitando no Brasil, eles já fizeram ação rescisória, nem se preocupando com o segurado. Agora, como eles vão devolver? Não sei. Ou eles vão pura e simplesmente paralisar os descontos e vão devolver de forma equitativa aí para todo mundo, ou não sei agora como que vai acontecer, mas eles foram precipitados ao entrarem com ação rescisória já para pedir o desconto. Então, quem teve ação rescisória e procurou um advogado e fez a defesa e conseguiu, na maior parte, ter êxito e não ter desconto, tá? Mas lembrando que olha o ônus da parte. A parte recebeu a maior, aí recebeu uma ação de uma ação rescisória, teve que pagar o advogado para se defender. Então, tudo isso por uma ação precipitada do INSS que não aguardou aí o trânsito em julgado mesmo da desaposentação. Muito bem. Bom, a gente está tratando desse assunto aqui, já falei disso de manhã, na educadora de manhã, estou falando agora com a doutora Priscila para ela falar sobre isso, porque é uma notícia que a gente traz mais no intuito de alertar as pessoas que ganharam na justiça a causa e tiveram direito à desaposentação, né? Que se porventura o INSS estiver promovendo algum desconto no seu recebimento, no seu ganho, no seu benefício, se porventura, procure um advogado, entre na justiça. O INSS não pode fazer esse desconto enquanto o STF não se decidir definitivamente, certo? Não pode, só depois que o STF se decidir. Se o STF se decidir pelo desconto, aí sim, aí não tem mais jeito, né, doutora? Sim, aí, veja bem, transitou em julgado a ação de desaposentação que não está transitada em julgado, ou seja, eles estão discutindo os embargos ainda, exatamente para que nos embargos se pontue os efeitos dessa decisão, né, da maneira como ela vai ser aplicada nos processos que estão em tramitação, né? E, enfim, o INSS foi precipitado, não há trânsito julgado ainda na desaposentação, ou seja, porém, o desembargador aí, ele já sinalizou, o relator já sinalizou
e ele é contra a devolução de valores, mas quem for surpreendido aí com uma ação rescisória pedindo para devolver, não se assuste, não infarte, porque às vezes, Ivan, o valor é tão absurdo, porque se você computar, a pessoa está aí há 3, 4 anos recebendo 2 mil a mais na sua aposentadoria, vem uma execução de 100 pau para ela devolver, já pensou? Só recebe aquilo em casa, tem que ir para o hospital, né? O coração acelera, então... É, se receberem isso, fiquem calmos, porque a decisão da desaposentação ainda não transitou. É, desembargador já sinalizou que ele é contra a devolução. E nas ações rescisórias que já tramitaram, a gente já tem decisão positiva da não devolução por tratar de verbo de caráter alimentar. Portanto, são irrepetíveis os alimentos, então a pessoa não tem como devolver. Ela já usou aquilo para se alimentar. Então, cabe defesa aí, tá bom? Muito bem. 11 horas e 2 minutos, 11 e 2. Tenho pergunta para a doutora Priscila aqui. Tem pergunta. Mensagem de áudio aqui para a doutora Priscila. Posso mandar para o ar? Então, vou mandar para o ar. Bom dia, Ivan. Bom dia, doutora Priscila. Eu queria uma orientação, né? Bom, contribuí já faz uns 29 anos que eu deixei de contribuir. E voltei a contribuir agora faz 2 meses. Só que eu já tenho doença pré-existente. E será que eu consigo me afastar pagando durante 6 meses? Ou eu não vou conseguir me afastar? Quanto tempo eu tenho que contribuir para eu conseguir? Eu tenho epilepsia, né? E eu já não posso trabalhar mais, porque eu não trabalho... Eu tenho meus apagão, então não posso nem sair sozinha. Então eu queria saber se em 6 meses eu voltei a contribuir, se em 6 meses eu consigo me afastar, Ivan, tendo um laudo médico. Obrigada. Bom dia. Pode voltar dela no comecinho, porque eu perdi, eu não entendi se foi 29 anos que ela contribuiu, tá meio ruim a... Deixa eu voltar no comecinho. É. Então. Bom dia, Ivan. Bom dia, doutora Priscila. Eu queria uma orientação, né? Bom, contribuí já faz uns 29 anos que eu deixei de contribuir. E voltei a contribuir agora faz 2 meses. Só que eu já tenho doença pré-existente. E será que eu consigo me afastar pagando durante 6 meses? Ou... Já pegou aí, doutora? Ela complementa aqui, viu, doutora Priscila? Vamos complementar. Aí a minha contribuição em carteira, que eu tenho há quase 30 anos, é 1 ano e 8 meses, mais ou menos. Só isso, não chega a 2 anos que eu contribuí. Bom, obrigada. Bom, vamos lá, agora eu entendi. Porque, na verdade, eu tinha entendido que ela contribuiu por 29. Na verdade, faz 29 que ela não contribui. Uhum. Né? E ela tinha uns 2 anos, mais ou menos, de contribuição e ela está contribuindo há 2 meses. Não tenho notícia do início da sua epilepsia, tá? Mas se você perdeu a qualidade de segurado e você já tinha epilepsia, ela se agravou e agora você precisa... desse afastamento, você pode tranquilamente pedir, porque, na verdade, você não fez a sua inscrição no INSS já doente. Eu acredito que quando você contribuiu lá atrás com esses 2 anos, ou você não tinha epilepsia, ou você já até tinha, né? Se você demonstrar agora o agravamento, ouvinte, dessa epilepsia, por laudo médico, você pode tranquilamente, após os 6 meses aí da sua contribuição, tendo em vista que você só fez 2, né? Você pode tranquilamente pedir, porque a lei fala que a doença não pode ser pré-existente. Por exemplo, eu fui acometida por câncer, então
eu descobri que tinha um câncer, eu fui lá e falei, ah, não, agora eu vou começar a pagar, porque vai que eu preciso, né? É, pelo câncer a gente não consegue. Agora, fiz a quimioterapia, tal, lá na frente, por exemplo, eu tenho uma redução da minha mobilidade, tudo, eu demonstrei o agravamento daquela doença, eu posso pedir o meu afastamento. Porque, veja bem, seria injusto o INSS aceitar a nossa contribuição, mesmo a gente sabendo que tem a doença, e depois a gente não ter nenhuma contraprestação. Então, se eu demonstrar o agravamento da doença, mesmo ela sendo pré-existente ao meu ingresso para a Previdência, eu consigo aí pedir o meu benefício, tá bom? De afastamento ou de aposentadoria por invalidez, dependendo do caso, tá ok? Muito bem, 11 horas e 7 minutinhos agora, 11 e 7. Tá precisando de óculos aí? É? Olha, quem tiver precisando de óculos, preste atenção. A hora é agora, viu? A hora é agora de você fazer uma visita nas Óticas Mille, que tem 28 anos de tradição e que tem uma parceria com o Sistema de Assistência Médica Visual Popular, que é o seguinte: se você precisa de óculos, né, você vai comprar os seus óculos lá nas Óticas Mille, e a Óticas Mille vai pagar por meio do Sistema de Assistência Médica Visual Popular, a SANVIP, vai pagar a sua consulta. Você tem que passar pelo oftalmologista. O oftalmologista é que vai dizer qual o grau, né, que você precisa ter de lente para você corrigir o problema que você tiver na vista, não é isso? Isso todo mundo sabe, tem que passar pelo oftalmologista. Pois é, nessa parceria com as óticas Mille pagam a sua consulta no oftalmologista, tá certo? Então passe lá para conhecer nas Óticas Mille. Passe para conhecer essa parceria das Óticas Mille com a SANVIP, que você vai levar muita vantagem, viu? Olha, em Cordeirópolis, atenção, povão de Cordeirópolis, a Óticas Mille fica aí na rua Toledo de Barros 220, bem no centrão, viu? E o telefone para você ligar lá, se informar mais, saber mais detalhes dessa parceria, como é que faz, como é que não faz, 19, né? Mas o pessoal de Cordeirópolis aí, é só ligar no 3546-1116, 3546-1116. O povão aqui de Limeira, as Óticas Mille em Limeira ficam na rua Santa Cruz 542, no centrão de Limeira. E o telefone para ligar lá para saber mais dessa parceria, como é que é esse negócio das Óticas Mille pagar a consulta do oftalmologista para você? 3441-4522, liga lá. 3441-4522. Tem o WhatsApp também, 97133-0808. 97133-0808. Óticas Mille, viu? Onde você encontra as melhores lentes para os seus óculos, lentes nacionais importadas, as lentes Zeiss alemãs, as melhores do mundo você encontra nas Óticas Mille, as melhores marcas de armação, óculos de sol, joias, relógio, tudo isso nas Óticas Mille. Cordeirópolis, Toledo de Barros 220, telefone 3546-1116, Limeira, Rua Santa Cruz 542, telefone 3441-4522. Ligue lá, viu? Informe-se, a Óticas Mille paga o oculista para você, viu? Para você comprar os seus óculos lá nas Óticas Mille. E o sorteio daqui a pouco. Daqui a pouco a gente vai fazer o sorteio dos óculos aqui. Pode soltar a vinheta. Não se acanhe não, Thiago. De leste a oeste, do Oiapoque ao Chuí. Eu tô ligado na Educadora, muito mais que rádio. Doutora Priscila! Fala, doutor! Doutora Priscila, vou mandar uma pergunta para a doutora Priscila aqui. Gostaria de saber da senhora, olha só, chamando esta jovem de senhora, mas é a educação das pessoas, sim, que se dirigem, sim, à doutora Priscila, tá vendo? Eu sou uma jovem senhorinha, pronto. Exatamente. Gostaria de saber da senhora sobre o meu irmão, o irmão dessa nossa amiga que está mandando a mensagem aqui, ou do nosso amigo, e agora? Bom, ela tá dizendo, ela ou eles estão dizendo, o meu irmão fez no ano retrasado uma cirurgia, 3 pontes de safena, mês passado cateterismo, agora vai ter de fazer uma angioplastia, ele é diabético, tem pressão alta, tem 51 anos de idade e 30 anos de carteira assinada. Será que ele pode entrar com pedido de aposentadoria, doutora Priscila? Meu Deus, eu acho que ele deveria entrar aí com uma aposentadoria por invalidez. Se ele tem 30 anos de carteira, ele é homem, para contribuição ele precisaria de
ter 35 anos de contribuição, então ele não consegue, né? Mas se demonstrado toda essa fragilidade cardíaca aí que ele tem, né? Veja bem, ele já fez 3 pontes de safena, angioplastia e tudo mais, né? Então, o que, que eu sugiro para essa ouvinte aí? Não, eu acho que... Olha, é o irmão dela, né? Quem mandou, acho que foi o irmão dele. É o irmão dele, tá, né? Tá no nome de José Ronaldo aqui. Tá. O telefone, né? Deve ser o José Ronaldo falando do irmão dele. Do irmão, ah, tá bom. É, enfim, o que, que eu sugiro aí para você fazer para o seu irmão, então? Passar com ele no médico... Primeiramente, o médico tem que atestar a incapacidade dele, o médico que cuida dele. Porque é o que eu sempre falo aqui na rádio, você ter todos esses problemas de saúde, veja, toda essa fragilidade cardíaca e não estar incapaz para o trabalho, às vezes acontece. Então, o médico dele vai poder falar, olha, ele, por todo esse problema que ele tem, ele está incapaz para o trabalho. Ele não pode fazer esforço, ele não pode passar nervoso. Então, assim, primeira coisa é passar com ele no médico e falar, olha, doutor, meu irmão não consegue mais trabalhar. O senhor acha que dá para a gente fazer o pedido? Aí, o senhor considera ele incapaz para o trabalho? Aí, o médico dele vai laudar isso. Com base nesse laudo, ele vai fazer o pedido de auxílio-doença no INSS. Se no momento da perícia do INSS, o médico perito fala, olha, ele está parcialmente incapaz, eu vou dar o auxílio-doença aí para ele. Ele vai recebendo o auxílio-doença por um tempo, até converter em aposentadoria. Mas se ainda assim o irmão desse ouvinte fala assim, não, olha, ele está total e permanentemente incapaz para o trabalho, ele não pode passar estresse, ele toma remédio que mexe com o psicológico dele em função dos problemas que ele tem, ele não pode fazer esforço físico porque ele é cardíaco, enfim. Se ele se considerar total e permanentemente incapaz para o trabalho, mesmo que o INSS dê o auxílio-doença para ele, ele pode pedir a conversão do auxílio-doença em aposentadoria por invalidez perante a justiça. Agora, numa situação pior... Né? Se o médico dele falar, olha, ele está incapaz para o trabalho, chegar lá na perícia do INSS, o INSS falar, olha, ele não está incapaz, aí ele pode entrar com pedido já direto judicial. Mas eu, pelo que ele falou aqui, ele tem grandes chances aí de conseguir um laudo com o assistente técnico dele, o médico assistente, e fazer o pedido dele aí, ou pelo INSS ou pela justiça. Muito bem, respondido a esse nosso ouvinte. Uma mensagem de áudio aqui, de ouvinte nossa, que manda uma mensagem de áudio para a doutora Priscila. Bom dia, Ivan. Bom dia, doutora. Aqui é a Sandra, tá? Eu gostaria de fazer uma pergunta para a doutora. Doutora, quando a gente sai, assim, do serviço, mesmo a gente saindo, assim, normalmente, fez o acordo, tudo, não foi mandado embora, mas fez o acordo, tudo, assim... Daí, depois, se a gente está com um problema de saúde, me informaram, né, que eu posso recorrer. Tipo assim, porque o problema de saúde, vão se pôr, eu não posso trabalhar mais, né? Daí, quanto tempo eu tenho para poder recorrer, para voltar, assim, para ir atrás dos meus direitos, assim? Gostaria de saber quanto tempo. Obrigada. Bom, Sandra, eu vou te dar uma resposta aí genérica, porque você não me informou se está recebendo seguro-desemprego, nem nada, né? Você saiu da empresa e não sei se você está saindo, foi mandado embora, se você pediu a conta, não sei como que foi essa sua dispensa. Se você quiser complementar aí a sua pergunta, até eu posso dar uma complementada na minha resposta, mas eu vou te dar uma resposta genérica, tá? Veja, se você saiu da empresa e a dispensa sua foi sem justa causa, você vai receber aí o seu período de seguro-desemprego. Durante o período de seguro-desemprego, você não pode pedir afastamento, porque o seguro-desemprego é justamente, já diz o nome, é para você ter uma indenização pelo seu desemprego. Então, não cabe aí auxílio-doença e seguro-desemprego concomitante. Passado o seu tempo do seguro-desemprego, você pode sim fazer o seu requerimento de auxílio-doença. Não importa que você está desempregado. O INSS é como um seguro. Ele cobre um período, mesmo você não estando trabalhando, tá? Mesmo que você fosse uma contribuinte na modalidade facultativa, você teria direito ao auxílio-doença. Como que vai funcionar esse período que o INSS te cobre? Sem uma contraprestação, ou seja, sem você pagar.
É, se você tem mais de 120 contribuições ininterruptas, o INSS te cobre até 2 anos depois da sua dispensa, podendo estender esse período por até 36 meses. Então, veja, é um período grande que você não precisa contribuir para estar segurada pelo INSS. Mas veja, se você tem mais de 10 anos de contribuição ininterruptas, tá? Se você não tem esses 10 anos, você tem menos de 120 contribuições, ou seja, menos de 10 anos de contribuição, você pode ficar até 1 ano sem pagar, tá? Podendo estender esse período ainda até por 6 meses, dependendo da sua condição, tá? Então, eu acho que aí eu te falei as duas situações, mas se você quiser fazer até uma complementação da sua pergunta, a gente está aberto aqui para te responder, tá bom? Um excelente final de semana, um abração para você. 11h17, falo da Agnaldo Eletrônica, porque na Agnaldo Eletrônica você pode levar lá a sua TV, seu aparelho de som, aquela máquina de café que você gosta de ter ao seu lado, o micro-ondas, o monitor do seu computador ou o receiver, por exemplo, que você gosta tanto de ouvir músicas, não é? Você pode levar lá para o pessoal consertar para você, viu? O seu eletrodoméstico, o seu aparelho eletroeletrônico. E aí você diz assim, ah, mas isso aí qualquer um faz? É verdade, qualquer um faz. Porém, a Agnaldo Eletrônica não é qualquer um. Na Agnaldo Eletrônica tem o seu diferencial. O diferencial da Agnaldo Eletrônica qual é? Na Agnaldo Eletrônica, o seu eletrodoméstico, o seu aparelho eletroeletrônico só vai ser avaliado, só quem vai pôr a mão nele é um técnico treinado nas fábricas, não é nenhum qualquer um, não. É um técnico treinado nas fábricas, viu? E tem mais, na Agnaldo Eletrônica, o seu eletrodoméstico, o seu aparelho eletroeletrônico só vai receber peças originais, tá vendo? Como a Agnaldo Eletrônica não é qualquer um. Agnaldo Eletrônica, pagamento facilitado, retirada e entrega grátis, orçamento sem compromisso, viu? Passe lá, passe na rua Tiradentes 1075, é o endereço da Agnaldo Eletrônica, Tiradentes 1075. E o telefone, anote aí para mais informações, 3441-4311, 3441-4311, tem o WhatsApp, claro que tem, 99717-1271. É o WhatsApp para você mandar lá uma mensagem para a Luciana, para o Alexandre, 99717-1271. E quer saber mais uma coisa? A Agnaldo Eletrônica tem mais de 36 anos de experiência. É, quem tem mais de 36 anos de experiência é porque tem muita, mas muita competência. Esqueceu de pagar a conta de água? Tirar a segunda via da BRK Ambiental ficou ainda mais fácil. Basta enviar um SMS com a hashtag 2viaBRK para o número 29029. Depois, responda com o número do seu CPF. E em alguns instantes, você receberá o código de barras por mensagem de texto. E pronto! Siga a BRK Ambiental nas redes sociais para saber mais informações. Na BRK Ambiental, sua conta de água está sempre na mão. E pronto! Semana de utilidades domésticas na Havan. Não perca tempo. Venha correndo conferir todas as ofertas. Conjunto com 6 copos Long Drink Oca 300ml de R$ 29,99 por R$ 14,99. 50% de desconto. Jarra de vidro Bolero, só R$ 14,99. E promoção Pula Pula. Clientes do cartão Havan, primeiro pagamento só em junho. Ofertas válidas até domingo ou enquanto durarem os estoques. Havan, tudo num só lugar. Educadora.
Promoção Fique em Dia com a Sorte. Você que é cliente Bom Pastor concorre toda semana a R$1.000 pela Loteria Federal. Para participar, basta manter em dia as mensalidades do seu plano. Eu sou o Geraldo Luiz e este plano eu garanto. Eu assino embaixo. Promoção Fique em Dia com a Sorte. Planos de assistência funeral Bom Pastor. Sorteios vinculados a títulos de capitalização emitidos pela MAFRE Capitalização. SUSEP número 154-1400-17221-2012-94. Regulamento completo no site www.grupobompastor.com.br. Vamos falar de algo importante. Cuidados com o mosquito da dengue. Você deve ter notado o aumento de chuvas neste período do ano. E é na água parada que o mosquito se prolifera. Eliminar o criador é a forma mais eficaz de combater o Aedes aegypti. Faça a sua parte. Retire os pratinhos dos vasos. Limpe as calhas. Tampe bem as caixas d'água. Guarde pneus e garrafas em locais secos. São 10 minutinhos por semana. Assim, você e sua família estarão protegidos. Prefeitura de Limeira. Unindo forças por uma cidade melhor. Muito mais que rádio educadora. Promoção Bolão Milionário Casas Bahia. Você compra no site ou na loja, dá o palpite dos três primeiros colocados e se você acertar, você pode ganhar até R$2 milhões. 2 milhões? Tem noção que é R$2 milhões? Notebook Dell 2 em 1 com Intel Quad Core Windows 10 por apenas R$1.899 em até 14 vezes, sem juros, no cartão Casas Bahia. E você ainda pode comprar no site e retirar na loja pelo Retira Rápido. Não dá pra perder. E tem mais, compre com o cartão Casas Bahia. O menor preço ou a diferença de volta. Consulte condições. A cada ano, a Receita Federal se faz mais nova para o brasileiro declarar seu imposto de renda. Hoje você baixa um único programa de computador para fazer a declaração e a transmissão. Ou pode utilizar o aplicativo Meu Imposto de Renda para fazer a sua declaração de um celular ou tablet. Pode até começar em um equipamento e terminar em outro. Só não pode perder o prazo. A data limite é 30 de abril. Acesse rfb.gov.br para saber mais. Receita Federal 50 anos. Cada vez mais nova para você. Governo Federal. De norte a sul, de leste a oeste, do Oiapoque ao Chuí. Eu tô ligado na educadora, muito mais que rádio. A voz do povo, Ivan Schutzer. A voz do povo é a voz de Deus. Chegou a hora. Tudo de bom, felicidade. 11 horas e 23 minutos. 11 e 23. É, este é a voz do povo aqui pela sua educadora. Hoje é sexta-feira, dia de receber a doutora Priscila aqui conosco. Dia dela nos ajudar aqui a esclarecer dúvidas dos nossos ouvintes sobre questões relativas à área previdenciária, ao INSS. Tem uma dúvida aqui de um amigo... É, ouvinte, creio eu que seja um amigo ouvinte, é uma foto de um casal que nós temos aqui, e manda uma mensagem pelo WhatsApp, de áudio pelo WhatsApp. Vamos ouvir o que diz? Bom dia, senhor Ivan. Senhor Ivan, eu queria uma informação se os bancos funcionam segunda-feira normal. Eu não sei também. Esta pergunta não é uma pergunta previdenciária. E eu também não sei, eu preciso dar uma fuçada aí, dar uma fuçada para ver se eu consigo descobrir. Se eu conseguir descobrir, eu falo aqui no programa ainda hoje, meu amigo. Queria saber da doutora Priscila o seguinte, minha filha teve bebê há 2 anos e meio, mas só hoje que ela está trabalhando registrada, nunca teve registro. Ela pode pedir o auxílio maternidade? Ela trabalhou, como que é? Teve bebê há 2 anos e meio. Agora, só agora que ela está trabalhando registrada. Ela pode pedir o auxílio maternidade? Mas... Ai, não pode. Se ela tivesse a contribuição retroativa, na época que ela teve o bebê, aí ela poderia, mas agora são para fatos geradores daqui para frente. Ela começou a contribuir agora. Se ela engravidar novamente, aí sim ela vai ter direito ao auxílio doença. Doutora Priscila, meu nome é Isabel, me aposentei em meados do ano passado, com o mínimo. Quero saber se tenho direito a rendimento do PIS ou o PIS é só para quem trabalha. Essa é uma pergunta trabalhista. Ela trabalhou ano passado? Me aposentei em meados do ano passado. Ah, se ela se aposentou, ela já sacou o PIS, então ela não tem direito. Porque ela já está aposentada, o PIS também ela não consegue receber mais.
Será que ela já sacou o PIS? Nós não sabemos se ela sacou o PIS. Mas no momento que dá aposentadoria, geralmente... Ela pode sacar, né? Mas ela não sacou. É, exatamente. Se ela não sacou... Eu quando me aposentei, não saquei. Ah, é? É, fui sacar não. Depositar na minha conta agora com esse negócio do treme aí. Viu? Mas então, a gente tá tratando uma pessoa que é rica, né? Porque ela aposenta e não saca. Rica de saúde, graças a Deus. Rica de bênçãos. Graças a Deus. Mas o normal, então vamos falar assim, o normal para as pessoas que se aposentam é já sacarem o PIS no momento da sua aposentadoria. Sabe porque a gente já recebe aquela carta do PIS junto, sabe, né? Sabe por que eu não fui sacar? Não é porque eu sou rico. Eu não fui sacar porque é trabalhoso. Dá um trabalhão. Era uma merreca que tinha sobrado lá, a cota do PIS. Uhum. Outra coisa. Ela está falando de rendimento do PIS. Então, peraí, vamos entender direito essa pergunta dela. Que ela tava, rendimento. Eu estava fazendo. Nós estávamos aqui com a cabeça no seguinte fato. Ela se aposentou e ela foi lá sacar a cota. Mas a gente não sabe. Ela não deu a informação de quando que ela... E quando que ela se registrou a primeira vez? Uhum. A gente não sabe se ela tinha direito à cota. Ela está falando do rendimento. Ela se aposentou em meados do ano passado com o mínimo. Quero saber se tem direito ao rendimento do PIS. Ela tem. Se ela se aposentou em meados do ano passado, ela trabalhou. Ela trabalhou mais de 2 meses do ano passado, certo? Sim. E se a empresa declarou o nome dela na RAIS, colocou o nome dela na RAIS, ela tem um rendimento para receber esse ano. Sim, aí sim. O rendimento. A cota do PIS é uma outra história. Mas ela... Ela está complementando aí? Não, ela não complementou. A cota do PIS é uma outra história. Ela precisaria ter... Para ter direito à cota, ela precisaria ter sido inscrita no PIS. Que ano, doutora? Me ajuda aí. Que agora me fugiu. Não lembro também. Antes de 80... 90 e quê? 91? 4? No 4? Não, agora não lembro o ano. Também agora não lembro o ano. Mas ela teria... No primeiro ano do PIS, lá nos primeiros anos do PIS, de cadastramento no PIS, teve contribuição para o INSS já naquela época, teve registro em carteira já naquela época, ela tem direito à cota também. Mas essa é uma outra história. Ela está perguntando do PIS do ano passado. Então ela tem direito aos rendimentos, sim. Não diga meu nome, por favor. Doutora Priscila, pode informar? Pode informar se o meu esposo, o esposo dela, evidentemente, deu entrada na aposentadoria e foi despedido da firma. Como não veio ainda sua aposentadoria, ele pode dar entrada no seguro-desemprego, já que até agora não veio a carta de concessão? Então, olha só. Eu não sei se... como foi deferido isso? Porque, veja, ela não pode ter pagamento concomitante. Quando ele for receber a aposentadoria, ele vai receber os atrasados. Ele vai ter que devolver o seguro-desemprego. Olha que situação. Epa. Então, o que eu sugiro? Vê se foi mesmo já implantado o benefício dele. Ver a data de pagamento para não haver confronto. Agora, se há a possibilidade de ser deferido... E não foi deferido ainda, só estão aguardando ser deferido, já dá entrada fazer o quê? Porque ela deve estar sem renda, né? Mas corre o risco, é? Corre o risco, opa. Então tem que analisar bem. Tem que analisar o que compensa que vai fazer. Mais. Procede isso de a gente estar aposentada por invalidez com um problema e não pode colocar outro problema de saúde no mesmo benefício? Pois eu estou aposentada por invalidez pela perna e queria dar o meu laudo médico e exame da coluna. A médica perita não quis nem ver. A Inês que está dizendo isso aqui. Olha... Ela tem dois problemas, mas o primeiro problema foi um, ela está com outro problema. E agora? Eu sempre, a orientação, pode ser que outras pessoas tenham outra visão dessa pergunta, mas eu sempre oriento o pessoal a levar todos os problemas de saúde, porque veja... Mas e se a médica perita não quer nem saber como ela está dizendo? Então, mas é erro dela, tá? Erro da médica. Erro da médica, óbvio, Ivan. Porque olha só a situação. Você tem, por exemplo, eu sempre gosto de usar o motorista de caminhão porque é um exemplo mais fácil para a gente entender. Eu sou motorista de caminhão, tenho problema na coluna, tô lá dirigindo o dia inteiro, aquilo me causou uma artrose, uma lombociatalgia nas costas, eu tenho fibromialgia. Beleza. Aí, aquilo me incapacitou pro trabalho. Ótimo. Só que,
No decorrer da minha profissão, eu desenvolvi síndrome do pânico. E eu tô tomando remédio psicotrópico. O que limitou a minha função foi meu problema da coluna, só que eu também tenho problema psiquiátrico. Se eliminar o problema da minha coluna, eu posso continuar trabalhando pelo problema psiquiátrico? Também não posso, eu também entendo que não, porque a medicação psiquiátrica, ela afeta efetivamente, às vezes, o entendimento da pessoa por um período, ela causa sono. Então, para o motorista, isso é complicado. Então, no meu ver, a gente tem que demonstrar todos os problemas para o perito. Porque a junção deles, às vezes, incapacita a pessoa. Então, ela tem um problema leve, por exemplo, na coluna. E ela tem um problema leve psiquiátrico. E ela tem diabetes. A pessoa é uma bomba humana, porque tem a junção desses problemas, às vezes, incapacita. Uhum. A condição social da pessoa também incapacita. Um pode não incapacitar, mas os dois... Sim, sim, tá? Então, eu sempre oriento a levar todos os problemas de saúde, tá bom? Muito bem. Se a médica vai olhar, não sei. Mas como fazer numa dessa? A médica não quis nem... A perita não quis nem saber, não tá, tomou conhecimento. Então, Ivan, como é que se ela não... se ela não deu alta... Veja, se ela não deu alta e manteve o benefício desse cidadão, beleza. Agora, se ela deu alta, aí é uma questão até para fazer uma denúncia desse perito no CRM, porque ele não está exercendo a função para a qual ele foi indicado. Tem que fazer denúncia. E como que esse cidadão se defende futuramente dizendo o seguinte: olha, eu fui lá, eu pedi para incluir, para ver, e ela não considerou. Como é que ela se defende isso para mais tarde ela poder provar que a médica perita não considerou aquilo? Tem uma tela que os peritos usam. Primeiro que ela tem que já fazer uma reclamação desse perito na ouvidoria, tá? Do INSS. Eu até fiz uma diquinha há uns 15, 20 dias atrás no meu Facebook. Eu gravei um áudio falando sobre isso. Um áudio não, um vídeo. Ela tem que fazer uma denúncia para começar na ouvidoria. E o médico... Buscar a ouvidoria. Sim, e o médico perito do INSS, ele tem uma tela. Podem perceber quem passa na perícia, ele está sempre digitando alguma coisa lá. Às vezes ele nem olha na cara da pessoa, mas ele está lá digitando. Provavelmente ele não relatou esse problema. Sim. Tá? Se ele não considerou, né? Isso, exatamente. Ou, no momento da perícia, fala: olha, doutor, eu sei que eu tenho problema X, mas eu apresentei agora problema Y e eu quero que o senhor veja e conste aí no meu prontuário. Tem uma tela que é chamada SMED. Tá? No SMED, ele vai constar aí todo o problema. Prontuário da pessoa. O prontuário da pessoa. E se for o caso, no momento de uma ação judicial, pedir a cópia desse benefício, porque tem que relatar ali todo o problema de saúde que a pessoa teve. Muito bem. Então, é uma maneira do cidadão se defender, né? Porque, Ivan... Porque senão fica aquela coisa... Com relação à perícia médica, a situação tá meio sem defesa, porque a pessoa chega lá... Eu tô com dois casos na minha família. Veja, caso de Ferreiro Espeto é de pau. Eu tô com dois casos na minha família, graves, de doenças graves. E um dos casos teve alta agora, eu tô entrando com ação na justiça. O outro caso foi para reabilitação. E é um caso que a pessoa não sai da cama. Como que uma pessoa que não sai da cama vai ser reabilitada? Me explica. Mas enfim, né? A opinião do perito. E ele acha que as pessoas estão capazes para trabalhar. Então, enfim, vamos respeitar. Mas a gente tem que respeitar, mas buscar os nossos direitos. Claro. Porque muitas vezes as decisões estão sendo arbitrárias. Uhum. Por outro lado, surgiu um vídeo aí na internet essa semana que o cara passou na perícia, estava com o braço enfaixado. Passou na perícia, não teve alta, não sei o quê. Andou dois quarteirões do INSS, arrancou a faixa e ficou tirando sarro ainda. Então, é por esse tipo de pessoa que a gente está pagando um preço alto, né? Olha aqui, deixa eu dar aquela dica importante para a dona de casa, porque hoje é sexta-feira. E porque hoje é sexta-feira, dona de casa se esforça um pouquinho mais, né? Para deixar sua casa limpinha, com aquele cheirinho gostoso de limpeza no ar, porque a família vai estar reunida no final de semana e a dona de casa sabe da importância de deixar a sua casa limpa, principalmente higienizada, livre de bactérias. Dentro da casa da gente tem aqueles locais onde as bactérias se acumulam, né? E bactérias causam doenças, algumas sérias, algumas graves. Dona de casa sabe disso.
né? É por isso que ela sabe que produtos ela tem que usar para deixar a sua casa limpinha, com um cheirinho gostoso de limpeza no ar, mas principalmente livre das bactérias. E ela sabe que se ela errar a mão, que se ela não souber o que comprar e onde comprar, fica pesado o negócio no orçamento no final do mês, não é mesmo? Por isso que a dona de casa sabe, Pérola, materiais de limpeza e descartáveis, é onde ela deve buscar os produtos que ela precisa para deixar sua casa limpa e higienizada, né? O proprietário, o empresário também, proprietário que precisa de materiais de limpeza na sua empresa, que precisa de descartáveis na sua empresa, sabe que Pérola Materiais para Limpeza e Descartáveis é o caminho, viu? Pérola Materiais para Limpeza e Descartáveis atua no mercado há mais de 10 anos com compromisso e confiança na qualidade dos seus produtos. Pérola Materiais para Limpeza e Descartáveis oferece atendimento técnico especializado, viu? Com agendamento sem custo. A entrega é rápida, com a data combinada no ato do pedido, lá na Pérola, materiais de limpeza descartáveis para você, empresário, que precisa manter aí o seu estoque de produtos de limpeza, o seu estoque de produtos descartáveis para serem utilizados pelos seus funcionários, pelos clientes que vão aí na sua empresa, viu? Pérola Materiais de Limpeza e Descartáveis fica na rua Melvin Jones, 571 na Vila Pisa, pertinho da Ciretran. Você está indo lá em frente ao Limeirão, no Anel Viário. Em frente ao Limeirão, passou debaixo do viaduto ali da Major Levi. À direita, você vê a Ciretran, já pode entrar ali. Entra ali porque você vai sair na Melvin Jones, 571 na Vila Pisa, viu? Pertinho da Ciretran. Anote aí o telefone da Pérola Materiais de Limpeza, dona de casa, empresário. Anote o telefone 3033-1910. 30 33 19 10 Pérola, materiais de limpeza e descartáveis. Participe da Voz do Povo. 21 13 50 20. 21 13 50 20 é o nosso telefone para o ouvinte ligar e participar aqui do A Voz do Povo. Alô, bom dia. Bom dia. Quem fala? É o Edson Silva, da Vila Queiroz. Edson Silva. Você quer fazer uma pergunta para a doutora Priscila, não é, Edson? Sim, eu quero. Bom dia para você, Ivan. Bom dia para você também, Edson. Pode ficar à vontade, viu? Doutora Priscila, bom dia. Bom dia, Edson. Tudo bem? Tudo bem. É o seguinte, eu tô com um probleminha, meio problema na minha perna, que deu, assim, uma ferida que agora estou fazendo repouso, né? Sou aposentado, graças a Deus, deu tudo certo, os 25%, aquele dia que a senhora me falou. Ah, belezinha. Agora, a minha mulher, ela não pode entrar com aloha, porque eu fiquei internado, quase ocupei a perna por causa dessa diabetes, doença, machucada, tudo isso, né? Meu querido, fala pra mim, qual que é a renda sua hoje, mesmo com os 25%? É 930 mais os 25%, né? Então vamos lá. Quantos anos você tem? Eu não lembro, eu sei que você já ligou aqui. Minha idade é 52 hoje. 52, tá. E sua esposa tem quantos anos? É, 60. 60? Bom, para ela conseguir o LOAS, ela já teria que ser idosa. O idosa para o LOAS é 65 e não 60. Existem algumas ações que até elas tentam equiparar a idade do LOAS pela que está no Estatuto do Idoso. Mas, assim, já vai ser um pouquinho mais complicado, porque primeiro a gente já bate no quesito valor aí, porque a sua renda, apesar de não ser vultuosa, ela já supera o que o Loas fala, tá? Mas ela pode tentar. Sua esposa tem algum problema de saúde? A coluna. Coluna? É. Impossibilita ela de fazer algum movimento, alguma coisa, esse problema na coluna? Ela não pode ficar muito tempo em pé, essas coisas, sabe? Olha, valia a pena ela tentar pelo INSS, mas pedir não pelo idoso, pela deficiência, porque doença grave é equiparada à deficiência. Se a perícia médica considerar a doença, que é o problema que ela tem de saúde grave, aí já é uma sacada, olha que interessante. E não dá o benefício para ela pela questão de renda, a gente consegue ultrapassar o critério de renda por ação, tá? Porque na justiça, o critério da renda, ele é muito mais flexível do que o do INSS, porque o INSS fala que a renda per capita tem que ser inferior a um quarto do salário mínimo. Na justiça, esse critério de renda é muito mais flexível. Então, vale a pena sua esposa tentar aí, mas não pelo idoso, mas pelo deficiente,
tá? Por onde? Tem que INSS pegar alguma carta? Tem que ligar no 135 e fazer um agendamento de LOAS para deficiente, tá bom? Ah, tá. Tá bom, então. Certo? Muito obrigado, doutor. Nada. Fica com Deus, bom fim de semana. O senhor também. Muito bem, tem mais uma perguntinha para a doutora Priscila aqui, deixa eu ver aqui se eu estou certinho, se eu não estou fora do... É, vamos lá, vamos ouvir aqui, é uma mensagem de áudio aqui no WhatsApp da educadora. Bom dia, Ivan, bom dia, doutora Priscila. Eu tenho 50 anos, vou completar 51 em setembro agora, tenho 30 anos de contribuição. Eu dei entrada na aposentadoria já. Qual a minha dúvida? Eu fiquei um ano afastada pelo INSS. Nesse um ano, teve mês que eu recebi que deu deferido, teve meses que deu indeferido. Esse ano que eu fiquei afastada pelo INSS, conta como contribuição? Se contar, eu sei que eu vou me aposentar esse ano. Se não, eu tenho que trabalhar mais um ano, não é isso? E quanto ao carnê, eu preciso continuar pagando? Ô, minha querida, bom dia. Veja, se esse afastamento seu foi num período que você estava com registro em carteira, ele vai contar. Agora, se ele não foi em período que você estava em registro em carteira, se você contribuía com carnê, você tem que fazer uma contribuição imediatamente após a sua alta para esse período contar, o período que você esteve em afastamento. Os buracos que você não teve deferimento, por exemplo, teve deferimento em março, depois eu só fui ter em junho, ficou esse período sem afastamento, esses não vão contar mesmo, tá? Se você for contribuinte facultativa. Agora, se você for empregada, todo período conta, tá bom? E aí você não vai precisar se preocupar em pagar mais. Agora, eu sugiro que você continue pagando até vir a concessão do seu benefício, porque de repente falta, você pode fazer uma alteração de DER. O que é uma alteração de DER? Data de entrada de requerimento, tá? Então, às vezes está faltando um, dois meses, então eu sugiro que você não pare a sua contribuição até vir da sua aposentadoria, tá bom? Olha, tem um monte de gente aqui com pergunta, mas um monte, como sempre, né? Infelizmente eu digo... Porque sempre é, infelizmente, por um lado, para essa nossa intenção de atender bem a todos os nossos ouvintes, eu digo infelizmente, mas felizmente, por outro lado, a gente tem que sempre olhar os dois lados da moeda. Tem um montão de gente aqui querendo fazer pergunta para a doutora Priscila, demonstrando do sucesso, né, dessa participação da doutora Priscila aqui no nosso A Voz do Povo. Mas, infelizmente, nós não vamos conseguir atender todo mundo de maneira nenhuma. Mas eu vou fazer uma última pergunta para a doutora Priscila, de uma ouvinte nossa que está aqui dizendo o seguinte. Ela nunca pagou INSS, nunca contribuiu. Tá. E vai fazer uma cirurgia agora. Uhum. Ela pergunta se ela consegue o LOAS. É a única, então, são as únicas informações que temos. O que eu posso falar de LOAS? LOAS é para idoso, acima de 65, homem ou mulher, ou para deficiente... E lembrando que deficiente é aquela pessoa que tem uma doença grave também, que é equiparada a deficiente. Então, portador de doença grave e deficiente. Não sei o que é essa cirurgia dela, né? Se é uma coisa grave, se não é, se vai incapacitar ela para o trabalho. Mas, se ela puder até complementar na semana que vem o teor da pergunta dela, ela não precisa falar o nome nem nada. Eu posso dar uma resposta mais complexa, né, Ivan? Sim. Porque, de repente, é uma cirurgia, vai, para tirar uma pinta. É um exemplo. Uhum. E essa cirurgia, infelizmente, ela não... Infelizmente, não. Felizmente, ela não causa nenhum problema, não, enfim. Não incapacita ninguém para o trabalho. Não incapacita ninguém. Eu mesmo já tirei uma do pé, uma da palma da mão, que eu vivo tendo... Minha família é família descendente de italiano, vive tendo, porque nós somos muito branquinhos, né? Então, não incapacita. Agora, de repente, ela vai fazer uma cirurgia de hérnia na coluna... Na última vértebra, e aí essa cirurgia compromete aí ela deambular. Vai ter deficiência? Vai ter comprometimento? Vai. Então, para cada caso, gente, é um caso. Não existe, em previdência, eu sempre falo, não existe um quadro genérico. É sempre a gente analisando o caso, a doença, a condição social da pessoa, a incapacidade mesmo, a doença. Então,
Não existe uma resposta genérica, mas eu gostaria, se ela quisesse até complementar na semana que vem, a gente responde de bom grado. Muito bem. O doutora Priscila, muito obrigado. Eu que agradeço. O Wilson Bardini está mandando um bom dia para a doutora Priscila aqui, viu? Preciso registrar. Muito obrigado pela participação mais uma vez, doutora Priscila. É sempre importante, né, toda esta informação que a doutora Priscila traz aqui para os nossos amigos ouvintes. Mas vou lhe pedir mais um favor. Sim, senhor. Eu vou abusar da sua presença hoje. Sim, senhor. Hoje é sexta-feira, véspera de final de semana. Aproveita que eu tô boazinha. Tem um mar de trabalho mesmo, né? Pela frente no fim de semana. Ai, nem me lembro. Pouquinho a mais, pouquinho a menos, né? Doutora Priscila vai me ajudar a fazer o sorteio dos óculos da Óticas Mille aqui no nosso programa. Com o maior prazer. Então nós vamos organizar a coisa do seguinte, a mecânica vai funcionar assim. Página 1, página 2, página 3, página 4, página 5. Qual página, doutora Priscila? Página 3. Página 3. Página 1, página 2, página 3. Muito bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. De 1 a 16, qual número a senhora escolhe, doutora Número Priscila? Número 9. Número 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não é possível. Quem que é? Epa! Não é possível. Ai, meu Deus do céu. Quem que foi? É um dos gaiatos aqui do não nosso... Não acredito! Nosso deixa eu falar o nome gaiatos. Dele? Pode falar. Olha, não, nem sabia que eu ia fazer esse sorteio com o Ivan, mas quem foi o contemplado dessa manhã de sexta-feira foi José Antônio Vendramin. Olha só que beleza, hein? Um dos gaiatos aqui do nosso clube dos gaiatos. Doutora Priscila que escolheu, hein? José Antônio Vendramin. Vai ser largo assim lá longe. E eu escolhi o 9, porque o 9, Ivan, eu tenho um quê com 9? 9 eu sempre falo que é meu número da sorte. Tem gente que não gosta do número 9, mas eu gosto. Então, muito ó, pessoal, bem. Deixo meu carinho aí a todos. Um bom final de semana, com a paz de Deus. Bom descanso para todos. Ivan, semana que vem é nóis. Opa, doutora, semana que vem? Semana que vem. Legal. Ó, vocês estão vendo que ele não acredita quando eu falo semana que vem. Hoje eu entrei em contato com a doutora Priscila e perguntei, doutora Priscila, vem hoje, doutora Priscila. Ah, hoje tem vacina na UAB. Tomou vacina, doutora? Eu vou tomar ainda, não deu nem tempo de eu tomar minha agulhada, hein? Vacina contra a gripe, gente. Eu gostaria de fazer um convite aí para o pessoal que me ouve. Eu tenho gravado vídeos na internet, agora futuramente eu vou começar a gravar uns vídeos aqui também com dicas, né, de direito previdenciário. E convido as pessoas para curtirem a minha página no Facebook e no Instagram, se for possível. Opa, legal, tá bom? Bacana. Agradeço. Um abraço, bom fim de semana. Obrigada. Doutora. 11h49. Muito mais que rádio. O tempo não muda no estado de São Paulo e permanece estável nesta sexta-feira por conta da atuação de uma massa de ar seco, associada a um sistema de alta pressão sobre o Oceano Atlântico. Com isso, também nesta sexta-feira, teremos céu claro pela manhã, com predomínio do sol na maioria das regiões.